Quem faz três sem música no Fantástico? Opa, com certeza. Parabéns aí. Obrigado, sabe, pela presença nossa aí. Brigadão. Belo jogo aí, quem vê assistir Guarani e Palmeirinha. Parabéns a todos aí, pessoal. Valeu, Hernani. Valeu, parabéns. Obrigado. Aqui, ó! Aqui, ó! Chicão, de virada é mais gostoso? É, rapaz, não é que de virada é mais gostoso. Pegar um time igual o Guarani, a qualidade do time deles, que é um dos times, eu digo que é o melhor time. Um dos melhores times, né, do campeonato. E você, de virada, pegar meter 5-0, 5-2, é muito bom, cara. Isso é bom, isso é legal. Mas é, a molecada de barba, de cabelos brancos aí, entrou com vontade no segundo tempo e virou legal. Valeu, obrigado. Valeu.